olha só. Olá, renovado 2021. Vocês pediram, vocês choraram o dó. E cá estamos nós. Oi, 2021 começou com tanta coisa boa em termos de produção que eu tô até perdida. Isso nunca me aconteceu antes. Sério. Sério, a gente tem que falar de muita coisa. Tem que falar de American Gods, tem que falar de Salmon, tem que falar de King of Thrones, tem que falar de Pizza Woman, tem que falar de New York, tem que falar de Brian Atenas, tem que falar de Your Honor, tem que falar de... Ok, desculpa. Tô meio energético. Demais, é verdade, a gente tem muita coisa pra falar hoje, então bora começar esse 2021 com o seu olhinho direito. Hã? Entendeu? Você vai. Hoje eu vou começar falando de Brasil. Se liga, a plataforma do Sesc Digital está disponibilizando uma mostra com a filmografia do cineasta Leon Hirzmann. Para quem não sabe quem é um diretor brasileiro importantíssimo, inclusive é um dos grandes nomes da resistência e produção cultural durante o regime militar. Ele dirigiu filmes como Eles Não Usam Black Tie, ABC da Greve, entre outros muito importantes. Uma aulona de cinema muito bem fundamentada para você. Vai lá. Só vai até dia 8 de fevereiro, então se atentem. Esse seriado que eu quero falar, eu tenho certeza que você já esbarrou nele pelo catálogo da Netflix, mas não botou muita fé pra assistir, né? Até agora. Estou falando do seriado japonês chamado Alice in Borderland. O seriado se passa em Tóquio e começa com três amigos. E daí, uma tarde, eles se juntam e vão matar o tempo juntos. Só que, do nada, todas as pessoas de Tóquio inteira somem. Então eles se veem numa realidade na qual eles são obrigados a participar de diversos jogos para permanecerem vivos. Esse seriado ele tem uma pegada completamente jogos vorazes, ou seja, tudo pode acontecer. É justamente isso que deixa a gente cada vez mais apreensivo, cada jogo que eles têm que participar, o que que é que tá rolando, por quê, cadê, onde estão as pessoas, o que que tá acontecendo? Então não perca tempo, tchau, vai lá e assiste. Agora a gente muda o tom completamente. A próxima produção que eu vou falar, ela é, na minha opinião, um dos melhores filmes de 2020. Se tem uma coisa que eu fiz em 2020, foi assistir filme. Eu e o mundo, né? Eu tô falando do filme que tá disponível na Amazon chamado Sound of Metal. No filme a gente acompanha a história de Ruben. Ruben, ele é um baterista que um belo dia, do nada, sem nenhuma outra doença anterior, nada, sem um aviso, ele fica surdo. E para piorar este rolê, ele ainda é ex-viciado. Então a gente começa a acompanhar como que ele encara e se adapta a essa nova realidade. Filmaço. He's a Mad. Eu estou no aguardo de indicações e premiações para este ator. A atuação dele é tão potente e tão sensível ao mesmo tempo, tão bem construída, que você é sugado para dentro do filme. É impossível neste filme você ficar como um mero espectador. Às vezes eu falo umas coisas aqui e eu sinto inveja. Inveja porque eu sei que vocês vão assistir e eu sei o que vocês vão sentir. Ah, me bate uma saudadinha. E é óbvio que eu não tenho outro assunto para fechar o Quinta D'Arte a não ser o retorno triunfal do seriado chamado American Gods. E o seriado conta a história de Shadow. Shadow é um ex-ladrão, um ex-vigarista que está tentando entrar na linha e que aceita escoltar um senhor chamado Mr. Wednesday. Inclusive, ele não sabe, e a gente também vai descobrindo no decorrer do seriado, que este senhor se trata, na verdade, de um deus antigo, que está na Terra para reunir forças, aliados para combater novos deuses. E aí tem umas coisas muito legais que fazem muito sentido para esse momento nosso que estamos vivendo e para o qual estamos caminhando, que é a nossa relação com as mídias, com a tecnologia, com as plataformas, enfim. Esse seriado é daquele tipo que tem tanta gente boa, mas tanta gente boa que você fica até perdido, não dá nem para mencionar, porque é muita gente boa. Esse seriado ele é inspirado num livro escrito pelo Neil Gaiman, que, relembrar vosei, é um dos escritores do livro que deu origem à minissérie chamada Good Omens, que também está disponível na Amazon e que, se você ainda não viu, você precisa mudar essa atitude em 2021. Coisa chata. Todas as temporadas estão disponíveis na Amazon. Dá uma olhadinha lá. Vocês acham que eu acabei? Acabei. Por hoje. Beijo.